Qual prato de comida você escolhe? Isso é o que veremos hoje. Mas tome muito cuidado com as suas escolhas, algumas comidas podem não ser tão boas. Preparado para essa aventura? Então já inscreva-se no canal e deixe aquele like. Qual prato você escolhe? Acabei escolhendo esse hambúrguer delicioso, e você? Você vai em qual prato? Nessa acho que vou no primeiro. Eca, peguei esse pirulito de inseto. Qual desses pratos você escolhe? O bom é que dessa vez os dois são deliciosos. Em qual prato de comida você vai? Acho que fico com o segundo. Preferi essa coxinha de deixar água na boca. Qual dos dois você escolhe? Eu escolho o segundo. Que fome deu no fantasminha agora. Escolha o seu prato de comida. Nesse peguei esse pastel, e você? Qual prato você escolhe? E aí, qual foi a sua escolha? Dessa vez você vai em qual prato? O bom é que há duas opções muito boas. Você escolhe qual prato? Nessa eu vou na primeira. Eu preferia ter pegado esse estrogonofe. Qual desses pratos você escolhe? E aí, qual foi a sua escolha? Você prefere qual desses pratos? Cuidado! Em um deles há uma sopa de minhoca. Dessa vez você escolhe qual prato? Esse macarrão parece estar delicioso. Escolha o seu prato de comida. Nessa eu vou na segunda opção. Qual prato você escolhe? E aí, qual foi a sua escolha? Você prefere qual prato dessa vez? Acabei pegando esse pudim. Qual desses pratos você escolhe? Espero que você não tenha escolhido essa maçã podre. Escolha o seu prato de comida. Nessa eu fico com o segundo prato. Você vai em qual desses pratos?
E aí, qual você escolheu? Qual prato de comida você escolhe? Dessa vez escolhi o Doritos vermelhinho. Dessa vez você escolhe qual prato? E aí, qual foi a sua escolha? Qual desses pratos você escolhe? Peguei esse cachorro quente típico do Brasil, e você? Você escolhe qual desses pratos? E aí, qual foi a sua escolha? Escolha um prato de comida. Nessa eu fico com o segundo. Qual desses pratos você escolhe dessa vez? E aí, você escolheu qual? Você vai em qual prato? Nessa eu fico com o primeiro. Dessa vez você vai em qual? Acabei pegando esse prato vazio, e você? Qual prato você escolhe? Esse misto quente parece uma delícia. Quais foram as suas escolhas? Coloque aqui nos comentários. Deixo esses dois vídeos para continuarem a se divertir no Bull Quiz. Até o próximo vídeo, tchau, tchau!